Queridas irmãzinhas, formandas, estimada e estimado missionário com Santa Paulina, peregrinos, amigos do Santuário. O Evangelho de São Marcos, capítulo 6, versículos 34 a 44, nos apresenta uma das ações de Jesus que revela seu amor-compaixão. É conhecida como a multiplicação dos pães. Pois bem, estando Jesus a ensinar numerosa multidão e ficando muito tarde, os discípulos sugeriram que ele liberasse todo aquele povo para ir comprar algo para comer. Porém, Jesus fez uma provocação dizendo: "Dai vós mesmos de comer." Os discípulos pouco entenderam. Então Jesus perguntou: "Quantos pães e quantos peixes tendes?" A resposta foi: "Apenas 5 e 2 peixes. Pois bem, Jesus os abençoou e começou a pedir aos discípulos para repartir entre a multidão que se encontrava sentada na grama em grupos de 50 e de 100 pessoas. Todos que se alimentaram ficaram satisfeitos e ainda foram recolhidos 12 cestos. Acontece que Jesus não repartiu apenas o pão e o peixe, mas deu a sua própria vida num gesto de amor-compaixão. A multidão pôde saciar não apenas a fome de pão, mas a fome da palavra de vida e verdade. Jesus é a Eucaristia que sacia a fome de paz, esperança, harmonia, gesto de partilha e solidariedade. Essa ação de Jesus nos lembra nossa querida Santa Paulina. Ainda na Itália e muito pequena, já repartia do seu pão com as colegas que nada tinham para comer. Gesto percebido por sua mãe, Ana Pianeser, que logo tomou a atitude de aumentar a merenda da filha para que ela pudesse repartir com mais outras colegas. E ao mesmo tempo também alimentar-se. Santa Paulina, desde pequena, era sensível com as necessidades das pessoas e ao mesmo tempo disponível para ajudar no que pudesse. São gestos de amor, compaixão, que revelam a grandeza do amor de Deus por nós e testemunham nossa fé comprometida com quem sofre. Peçamos a Santa Paulina a graça de sermos pessoas da partilha, da compaixão, da solidariedade e do amor-doação. Reze comigo. Ó Santa Paulina, que puseste toda a confiança no Pai e em Jesus e que, inspirada por Maria, decidiste ajudar o povo sofrido, nós te confiamos a Igreja que tanto amas, nossas vidas, nossas famílias, a vida consagrada e todo o povo de Deus. Santa Paulina, intercede por nós junto a Jesus, a fim de que tenhamos a coragem de lutar sempre na conquista de um mundo mais humano, justo e fraterno. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Paulina, rogai por nós.
Muitas bênçãos e até a próxima semana.